A busca pelo lugar perfeito para morar termina agora, onde sua família escreverá lindas histórias. Um lugar rodeado de natureza e poesia lhe espera. Conheça o Jardim da Poesia, o primeiro bairro temático do Rio Grande do Sul, bem aqui, na terra dos poetas. Localizado em área nobre de Santiago, o Jardim da Poesia traz beleza, tranquilidade e segurança para quem deseja escrever uma nova história. Um estilo de vida diferente de tudo que você conhece, priorizando o contato com a natureza. Com nascente, lago, muita área verde e diversos outros benefícios que somente uma cidade privilegiada como Santiago tem. Aqui você vai respirar poesia e andar por ruas e parques que homenageiam a poesia e cultura de Santiago e do Rio Grande do Sul. Comece a escrever a mais linda história de Santiago hoje. Jardim da Poesia, sua vida escrita entre natureza e poesia.